Já deixa o like no vídeo e inscreve-se no canal. William descobre caso de Gisele e Diogo. Eu não acredito. Conteúdo retirado do site Observatório da Televisão. Nos próximos capítulos de Bom Sucesso, William vai descobrir quem é o amante misterioso de Gisele, sua amiga de apartamento, com quem divide o aluguel do espaço. Tudo acontece quando Diogo resolve dormir na casa da amante, sem saber que isso será uma munição para William usar contra eles no futuro, já que o funcionário da Prado Monteiro vai fotografar os dois dormindo. Eu não acredito, babado, hoje eu descubro quem é o amante misterioso, diz o jovem, abrindo a porta do quarto de Gisele. William pega seu telefone e fotografa os dois em seu ninho de amor sem serem incomodados por ninguém. Não acredito, babado, agora ela vai comer na minha mão. Finaliza William com a prova na mão, mas o casal infiel não percebe a presença de William no quarto.